Eu estava devendo fazer um vídeo da DeLonghi com as configurações dela e faz meses já que eu devia ter feito, acabei não fazendo. Vamos ver se hoje rola. Como eu já avisei para quem segue os outros vídeos, eu não sou youtuber, não tenho material para fazer um vídeo, faço edição em casa, então não exige muita coisa, tá? Os vídeos que eu faço não são monetizados, são só para trocar experiência mesmo com o pessoal dos comentários. Então vamos lá. Esse vídeo aqui é para mostrar as configurações internas da DeLonghi, porque no manual não fala nada. O que eu consegui colher aqui foi em vídeos de vídeo gringo, vídeo alemão, que eu achei no YouTube e fui coletando essas informações. Eu tô até com uma colinha aqui para não esquecer de nada. O que você pode regular na DeLonghi? Você pode restaurar o padrão de fábrica, você pode regular a temperatura da água. Você pode regular a quantidade do café que vai sair na xícara. E ela tem uma configuração automática, uma configuração de fábrica que é da descalcificação. Só que como aqui no Brasil a gente não tem problema de calcificação para as máquinas, você pode regular ela para espaçar mais esse ciclo dela pedir a descalcificação. Então vamos lá. Basicamente você consegue acessar qualquer informação do painel de controle aqui com esse botão. Então, geralmente, para você acessar as configurações, você segura esse botão apertado uns 10 segundos e ele começa a piscar o painel. Aí vamos nas mais fáceis. Para você regular a temperatura da água, você vai entrar aqui no painel de controle e depois você vai ter três opções, uma, duas e três. Então, você vai ter aqui, né, a opção da água mais fria, a média, que é a que vem de padrão de fábrica, e aqui você pode solicitar uma água mais quente, dependendo do café que você for usar. Então, como é que você faz? Você segura esse botão aqui apertado alguns segundos e ele vai começar a piscar os outros. Começou a piscar, está disponível para você escolher. Então, você pode pedir uma temperatura média, que é a de fábrica, a mais fria ou a mais quente. Você vai solicitar aqui para mudar a temperatura da água e aqui você pede a mais fria. Já está configurada, ela confirmou. Para vocês passar o ciclo de descalcificação também é aqui. Você segura, no caso aqui vai ser a segunda opção. A primeira é para você ajustar a temperatura da água, aqui para descalcificação. Então você vai entrar aqui no painel de controle de novo, segura apertado. Começou a piscar ali, você vai pedir ciclo de descalcificação. Aqui é para água mais mole, o normal, e aqui é água mais dura que vai encurtar mais o ciclo. Então, aqui no Brasil, como a gente não tem problema de calcificação, você informa que é uma água mais mole, ele confirma e vai espaçar mais o ciclo de descalcificação. Aí você tem o tempo de standby da máquina, que é aquele tempo que a máquina vai ficar ligada e ela vai desligar sozinha, mesmo você não pressionando o botão desliga. Se você deixar regulado aqui, essa primeira opção vai te dar 9 minutos de standby, 30 minutos de standby e aqui 3 horas. Ela só vai desligar depois de 3 horas. E a mesma coisa, você vai segurar aqui para acessar o painel de controle. Começou a piscar a botoeira, você clica aqui nessa terceira opção. E aí eu deixo aqui regulado para 9 minutos. Como eu só geralmente tiro um café, ela vai confirmar e beleza. A última opção é restaurar os padrões de fábrica. Esse é um pouquinho mais complicado, eu deixei por último. Então você vai fazer o seguinte: vai entrar aqui no painel, vai começar a piscar. Começou a piscar ali. Você vai fazer, você vai vir aqui nesse dial do vaporizador e vai colocar ele para baixo. Colocou para baixo, tá piscando os outros botões, você vai apertar esse aqui. Agora ele tá piscando tudo, você vai voltar o dial para a posição inicial. Pronto. Restaurou os padrões de fábrica da máquina. Ah, sim, tem mais um. Para você regular a quantidade de água que vai sair a quantidade de café que vai sair em cada dose, eu normalmente uso uma balança, tá? Eu não uso copo graduado porque às vezes no preparo do café a crema vai te interferir nessa medida. Então eu ponho a balança
e regulo pelo volume de água, pela gramatura da água. Só para mostrar para vocês, se você quiser regular a dose única aqui, você vai segurar esse botão apertado. Se você quiser regular o duplo, vai ser nesse outro. São duas funções independentes. Você pode regular esse para 40 ml, esse aqui para 80, ou você pode até regular esse para fazer o flush já numa quantidade automática, e esse aqui para uma dose só, fica a seu critério. Então você prepara o café. Eu vou tirar só na água aqui, porque depois eu vou reconfigurar a máquina, né? E você segura esse botão apertado até dar a quantidade de café que você quer. Quando der a quantidade, ou pelo peso, ou pelo volume que você quer, você solta o botão. Então, só para demonstrar, aqui. Opa, chegou nos 40 ml que eu quero, você solta. E automaticamente a máquina já grava. Olha lá. Ela já confirmou que gravou a configuração nova. Tá ok? Eu preparo de um expresso aqui com o cachimbo naked e o filtro despressurizado na DeLonghi para vocês darem uma olhada. Separar 15 gramas de grão. Colocando aqui no expresso. A melhor moagem que eu consegui pro despressurizado foi com o expresso. Na verdade, ele trabalha com escala de 3 pontos de 3 divisões para cada ponto. Então, eu estou usando aqui a 8.2, né? Eu acho mais fácil multiplicar por 3 já, como ele tem 3 divisões para cada um. Tá dando aí uns 26, a escala 26 de moagem. Eu vou moer já retorno. Já foi feita a moagem. Aqui os 15 gramas de pó. Esse é o filtro despressurizado. Ele não tem aquele fundo que faz a câmera, que tem a câmera de pressurização. E o cachimbo naked ele não tem fundo, então ele é bem indicado para você fazer testes e descobrir o que que você está fazendo de errado na moagem, na compactação do pó, porque ele vai te entregar exatamente a saída do café para você ver os defeitos que você está cometendo, né? Esse aqui é um nivelador. E aqui o tamper. Você não precisa de uma compactação exagerada. Bem nivelado. Vou fazer o preparo da máquina. A máquina já tá ligada, já fez o aquecimento. Agora eu vou dar um flush nela para equilibrar a pressão, limpar o resíduo da extração anterior e para equilibrar a temperatura do grupo. A máquina já está toda preparada, agora eu vou começar a fazer a extração. Vou fazer uma outra extração agora,
com esse porta-filtro aqui. Um double spot. Foi bem difícil conseguir ele para DeLonghi. Ele não é da DeLonghi, tá? Ele precisa de uma adaptação para funcionar aqui, mas ele funciona bem. Eu dei uma pausa que eu precisava das duas mãos para colocar o porta-filtro. Vou fazer extração.